sentido. Porque agora minha casa é a sua casa, não é mesmo? Ah, sim, primo. Primo? Não, não. Eu digo, meu marido. Morte, marido. Ah, Matipa. Ah. O fato é que ontem, quando foram nos buscar a ti no teu convento e a mim na casa de Médico Bozanias, meu doutor, doutor, o diabo carrega com seu grego e seu latim, não poderíamos imaginar que hoje... E hoje, mademoiselle, lembra se quiser, trocaria seu nome como de seu primo. Bom, pronto, boa maci. É, parece que nos deixam um tempão sozinhos, né? É verdade. Sabe que eu nem me dei conta? A minha tia, no entanto, disse que me acompanharia até aqui e faria toneladas de recomendações. Como meu avô, ele me prometeu de estar aqui. Será que eles vão bem? Não, o que é que você está dizendo? Isso não seria nada engraçado. Ah, por quê? Porque... eu não posso contar que... por nada, por nada. É um hábito. Sabe, os recém-casados devem sempre ser acompanhados. Felizmente. Ouça o barulho? Estão vindo? Meu Deus, você tem que ficar bem aqui. Ora, não é nada. Eu conheço essa maneira de andar. E meu tutor, Maître Pausanias. É o mesmo, Monsieur Leconte. Imagine que no escuro deu um passo em falso escada acima e cai dois lances de escada abaixo. Procumite o Mibos. Mas pelo amor de Deus, o senhor está bêbado, Maître Pausanias. Bêbado? Mas sim, persegue-se. Ora, vejo eu, um sábio, sapiens. Não estou alegre, ébrios. Apenas isso que querem. Um dia de casamento para o homem que passou toda a sua vida nos estudos vir estudiosos e acho. Isso sem contar que me ofereceram, ei, interpópula, um vinhozinho de Roussillon que me tirou do sério. Ah, um pouco. Madame, não acontece. Como isso soa, feito! Então,
Cadê meu avô? Monsieur, votre grand-père está indisposto. Egrotat. Ele não pôde vir, retirou-se para sua casa. Mas como não pode vir? Mas enquanto a mim, eu não posso ficar sem ele. Ora, volte lá e diga que necessito vê-lo. Falar com ele. Não pôde vir. Veja só, eu ficaria mal, Jesus. Ele não pôde vir, mas deu-lhe uma carta para ti, grandes epístolas. Ele disse, entregue isso a ele. Essas são minhas recomendações. Não fui eu. Foi seu avô que ao me dizer. Está bem, diga isso aqui e vá-se embora. Deve estar mesmo precisando dormir. Fora, quer dar o fora que ainda tem uma área para cantar? Eu tenho uma área para cantar? Eu vou, Monsieur Le Comte. É, mas antes de vos deixar, permita esse velho professor dizer algumas palavras ainda em francês. Ah, não faz isso, não. Cher Hélène, elle va vous dire la lettre de la séparation. Nous écrirons plus ensemble les roses à la rose. Rose à la rose. Rose de la rose. Tento les trompes, les trompes, les trompes, les tenez tout aux auribus, non les cogigeurs ou plus. Chega, chega! Estou esgotado. Não posso conter as lágrimas, pode acreditar. Aliás, eu só me jogo no posto da orquestra porque não temos uma. Sim, compreendo. Outros deveres vos reclamam. É, Paulo Minora, canamos. Agora foram quatro lances abaixo, puta merda! Enfim, ele partiu. Vamos tratar de ler a carta do vovô que chega na hora certa. Afinal de contas, até esta noite, tudo tem sido fácil, não fiquei sozinho nem um instante. Diziam, venha para cá. E eu ia. Responda que sim. E eu respondia. Assine aqui. E pronto, eu assinava. E tudo funcionava sozinho. Mas agora, diabos. Bom, sem as recomendações do vovô, eu estaria numa situação bem embaraçosa. Yeah.
piadinha sem graça está fazendo comigo, vovô? A Irene vai voltar a qualquer momento e eu estou perdido, desonrado. Ora, tudo estou com um cérebro de física, de grego, de latim e de tantas outras coisas inúteis. Educação moral e cívica. Ah, mas as coisas que são realmente necessárias. Maldito Pausaniasso! Peraí, tive uma ideia? Estou salvo. Afinal de contas, ele é meu professor, ele vai ter que me ensinar. Tá no currículo? Já sei. Eu vou escrever um bilhete pra ele. Eu quero vê-lo vivo ou morto. Obrigada. Helene? Ah, sim, obrigada. Lindo presente. Oh, amém. A senhora também. Muito obrigada pela dica, pelas visitas, etc. Ah, Mahabharata. Um épico indiano. Oh, nova edição, revista e ampliada. Por aqui. Pronto. Mandei um criado com a mensagem bem rápida, urgente, sublinhado duas vezes. E a joelha que não demora muito, não é? Uhul. Helene? Você já voltou? A minha tia já foi e fez todas as suas recomendações. Mesmo? Ah, mas então diga-me, Makutite, ela disse alguma coisa interessante à sua tia? Assim, alguma novidade? Bem, ela disse que agora que eu estou casada já não é mais a mesma coisa, que eu não sou mais uma menina. Precisamente. E depois? Senhor. E marido. E que devo obedecê-lo. Tá. Mas e depois? Ah, e que devo ser doce com ele! Ai, meu Deus, sim, minha querida, mas e depois? E depois? Bom, é só isso. Ora, mas como isso é tudo? Ora, essa sua tia aí não sabe a nada, não é? Mas olha que ideia minha! Uma solteirona! E meu marido? Eis-me! Serei doce, estou pronta a obedecê-lo! Em tudo! Em tudo? Mas eu não sei nada. Ai, eu espero que você, aliás, não demore muito, não é? E então? Sim, sim. Ai, meu Deus. Se eu pudesse ao menos embromar um pouquinho, salvar minha reputação, quem sabe se aquilo não se aprende sozinho? Oh!
contas, estamos casados para a vida toda. Por isso temos que gozar os nossos prazeres, sabe? Hoje fazemos isso, amanhã aquilo. Já sei. Amanhã nós podemos fazer... O que a gente pode fazer? Uma caminhada. Uma caminhada. Ah! E essa noite? A gente não vai passear no bosque enquanto seu lobo não vem? Essa noite? Merda. Estou fazendo o papel de idiota. Não tenha dúvida. Bom, mas o que é mesmo que eu ia dizer? Não tem nada. Nem fazendo, aliás. Mas o que é que você tem que ficar andando pra cima e pra baixo? Eu? Nada. Nada. É um hábito. Sabe, todas as noites depois de jantar, eu fico andando de um lado pro outro assim, ó, mexendo a cabeça e os olhos, ó. Isso ajuda a digestão. Mas se isso lhe incomoda, a gente pode fazer outra coisa. Mas nós não estamos fazendo nada! O que tem você? Nada, nada, é um hábito. Todas as noites você pode jantar, dá um sono louco. E me carregam pra cama. Vão voltando, peço permissão para retirar-me para o meu quarto. Para o teu quarto? Sim, para o meu quarto. A não ser que você tenha encontrado alguma coisa para nós fazer. Bom, boa noite. E se tiver alguma novidade... Não. Manda avisar! É, ela é apaixonada. Se tiver alguma novidade, manda avisar. Era o que me faltava, hein? Obrigado. Por nada. Ora, ela está gozando da minha cara. E com razão, o meu é meu, é todo meu. Com certeza agora ela está lá dentro, no quarto, fazendo reflexões pouco elogiosas a meu respeito. E a culpa é de Poseriasa. Vamos ver se aparece esse pedante, bêbado, pudim de cachaça. Certamente nem duas cavalgadas de Valquíria conseguirão acordá-lo, não é? Ó, alguém bate. Alguém bate. Ora, mas que pergunta? Não foi eu mesmo que mandei lhe chamar o traste? Eu não quero ser indiscreto. E se incomodo, é, sabe, às vezes a presença de um terceiro pode não ser ideal. Vamos deixar de lenga-lenga? Vai ou não vai entrar? Está bem. Entro. Vejam só, é sozinho. Pois é. O quê? Nada, nada. O que terá lhe feito da mulher? Mr. Posaniasso, eu estou muito decepcionado com o senhor. Comigo? Sim. Quando a minha família o incumbiu de educar-me, o senhor se comprometeu, se não me engano, a ensinar tudo o que um homem deve conhecer da vida. Sim, Mr. Leconte. Orgulho-me de ter cumprido meu compromisso até o final. Errado. A minha educação não está completa. Essa boa não está completa, sua educação! Não, a minha educação não está nada completa. Mas, senhor Leconte, me surpreende. Talvez trata-se de um pequeno detalhe, uma coisa insignificante. Não consideraria insignificante e nem tão pouco pequeno o tal detalhe. Estou perplexo. Recapitulemos. Sim, recapitulemos. Traduz essa livro.
Mas não acreditava que isso fosse da minha competência. Ora, calada! Não me venha com histórias, que isso é indesculpável. Bom, enfim, já que o senhor está aqui, encarrego-o de preencher esta lacuna. Efetivamente, trata-se de uma lacuna a preencher. Não é mesmo? Pois bem, estou escutando. Senhor Conde, o fato é que um quadrado, redondo é redondo. O quadrado não pode ser redondo, então um pouco redondo ser quadrado. Então a conclusão disso é que, na verdade, não sei. Mas como não sabe? Na sua idade? Nem estava tão ocupado, e como não fazia parte do meu currículo acadêmico. Oh, eu posso procurar me formar. Volto logo. Mantenha-se firme. Quer dizer, nem tanto, né? Ainda se entende, mas ele, um professor, um homem da ciência, que vergonha. Ai, que jeito, é o fim, eu vou ter que esperar até amanhã. Vou dormir, né? Ai, isso é tão estranho, não sei o que eu tenho, sem dúvida a contrariedade, mas... Faz um calor aqui, não é? Sufoca-se aqui dentro. E era de se esperar. Chove torrencialmente.
e uma nuvem negra cobre o céu. É por isso que eu estou tão agitada, né? Pensando, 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 p
Senhoras e senhores, e para obtê-lo, pressão do PT.